Fala, galera. Quando a gente vai jogar? Tem que passar comercial primeiro. Tem vlog, vlogger go viral, tem vários jogos aqui. Vamos estar primeiro. Depois a gente vai fazer um set de jogos. Ainda meu primeiro vídeo. Yeah.
Meu nome é Kiki The Buddy. Esse jogo, acho que já, vocês já conhecem, né? Se vocês conhecem, deixa aí nos comentários. Como é? Kiki The Buddy. Sim. Só isso. Gente, eu tô esperando. Nada mesmo, então. Free! Free! Pronto, já foi. So let me hear. Tem primeiro essas coisas aqui. Esse daqui é o pânico. I live in a box. É com a metralhadora. Gente, ele já morreu. Eu não percebi, não. Nossa, mãe, sério? Sério, agora? Hey, wait, wait! Come on, let's have some tea and biscuits. No, not that. I need some cream.